eletrônicos têm uso proibido em voo. Consulte o cartão de instruções de segurança. Chegaremos em Viracopos, Campinas, em aproximadamente 40 minutos. Dentro de instantes, iniciaremos nosso serviço de bordo. Temos aperitivo salgado e cookie de leite, acompanhados de Coca-Cola e Guaraná nas opções tradicional e zero, suco de laranja, suco de pêssego light e água. Viaje nas páginas da nossa revista de bordo e sinta-se à vontade para desfrutar da experiência Azul. Boa leitura e bom voo. A Azul está crescendo cada vez mais. Temos o prazer de anunciar os nossos novos destinos. São voos diários ligando Campinas a Maceió. Consulte nosso site e venha voar conosco.